Rodrigo, tudo bem com vocês, ouvintes? Nós já estamos aqui em frente à paróquia Santa Terezinha, eu, Joelson. A procissão que começa logo mais às 15 horas com saída aqui da Santa Terezinha. Outro recado importante, Rodrigo, é que as pessoas que vierem para cá, que estiverem aí nas suas casas, já se arrumando, conversando com os amigos, convidando a família, se deslocando até Santa Terezinha, é que haverá aqui um ponto de coleta, tanto para doação de cobertores, para depois do que aconteceu em Guarapuava nos últimos dias. Nós vamos ter esse ponto de arrecadação também aqui na paróquia Santa Terezinha, já na chegada da procissão. Quem puder trazer, quiser se solidarizar com tudo que aconteceu com a cidade, também com as pessoas que vão enfrentar esse inverno e necessitam dessa doação, que possam trazer num dia de solidariedade o que aconteceu nos últimos dias. Ao meu lado está o padre Rogério da Vila Bela, né, padre, da paróquia Divino Espírito Santo. Padre, a importância de um dia como hoje, celebrar o Corpus Christi, celebrar a Eucaristia, para a Igreja Católica, ter uma procissão como essa, um evento como esse hoje em Guarapuava. Bom dia. Bom dia. Para nós, católicos, tem uma grande importância por ser um dogma de fé, a Eucaristia, e hoje, por ser uma norma da Igreja, que todo católico não fique em casa e se ensaia nas ruas, manifestando publicamente a sua fé, que Jesus está presente na Eucaristia. Então, para nós todos, tem uma grande importância, e o tema de hoje, né? Ele está no meio de nós. Isso, assim, nós motivamos todo o povo, que ainda dá tempo de sair de casa, o povo está chegando já, mas aqueles que quiserem esperar a procissão, que quiserem acompanhar, todos serão muito bem-vindos, todos manifestando a fé publicamente. Nós vamos ter uma procissão que vai envolver muitas pessoas mais uma vez, mas sempre é importante que todos venham, né? Mesmo quem já foi na sua paróquia, talvez durante a manhã, que venha e se junte a esse corpo diocesano, né, na tarde de hoje. Isso, todas as paróquias foram motivadas para que todos pudessem participar. É claro que tem aqueles que têm mais dificuldade, nós rezamos pelos mais idosos, pelos enfermos, mas aqueles que têm boa saúde, que têm condição, que façamos todos um esforço para sair de suas casas e caminhar juntos, mostrando a nossa fraternidade, a nossa amizade, a nossa vida de comunidade, mas também a nossa fé em Cristo ressuscitado. Padre, as paróquias de Guarapuava nos últimos dias foram fundamentais para arrecadar donativos para as pessoas que infelizmente acabaram perdendo tudo durante as últimas chuvas, né? Qual a importância também das pessoas trazerem para cá, né, de poderem se solidarizar no dia de hoje com as famílias durante essa profissão de fé mesmo que tem pela frente hoje os católicos de Guarapuava? Isso, todas as paróquias, graças a Deus, foram as primeiras a se mobilizar e ajudar e se tornar ponto de coleta, arrecadando doações. E agora, mais uma vez, nós estamos pedindo que, se não puder trazer outras coisas, traga ao menos um cobertor, não precisa ser novo, mas que todos possam doar um cobertor, uma vez que já está chegando o inverno e que muitas famílias realmente estão precisando. E só sabe dizer bem aquele que é vizinho, aquele que realmente passou pela essa situação, de chuva e enchente na casa. Então, quem puder doar alguma coisa, que doe, que traga na Santa Terezinha ou leve na sua paróquia, ainda dá tempo, mas o importante é que todos colaborem da sua maneira. Muito obrigado, Padre Rogério. Boa procissão hoje a todos nós. Obrigado, eu que agradeço. Que Deus abençoe todos nós, todos aqueles que vão caminhar. E abençoe também as pessoas, as famílias, né? Os enfermos, aqueles mais idosos que não podem estar conosco. Estaremos rezando por todos. Aqui com o Samuel, da Juventude Estigmatina, onde você já comentava sobre a presença deles, e o pessoal já começou a festa por aqui também. Muita gente já cantando, mostrando a irreverência da juventude. E o Samuel veio para falar um pouquinho pra gente sobre essa participação. Samuel, o que é a Juventude Estigmatina? Como é a participação de vocês hoje aqui? Boa tarde. Boa tarde. Então, primeiro a gente começa com a pergunta: o que é ser Juventude Estigmatina? O que é seguir esse carisma proposto por São Gaspar Bertone? Ser Juventude Estigmatina, o próprio nome já diz, é seguir, é estar a serviço, colocar-se a serviço. É estigmatino, significa, vem das chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, congregação dos sagrados estigmas de Nosso Senhor Jesus Cristo. O que é ser esse jovem estigmatino? É transmitir essa palavra, levar essa palavra de conforto ao coração dos jovens. A missão, ela acontece de ano em ano, em cada cidade onde nós estamos presentes. Mas, esse ano ela está ocorrendo aqui, e toda a missão ela leva como tema uma canção de amor para o seu coração.
nós sempre levamos essa canção de amor para o coração do jovem, essa canção que brota do nosso coração, que brota primeiro de nós mesmos e depois é passada para os jovens. Até ser essa juventude estigmatina é ser fiel ao Senhor, é estar a serviço, colocar-se à disposição da igreja. Samuel, nós temos, você aqui de Guarapuava, mas nós temos muitos jovens de fora da cidade de Guarapuava, fora do Paraná, inclusive, participando, né? Isso, nós temos jovens do estado de São Paulo, temos jovens do estado do Paraná. Vem jovens de Santo Caetano do Sul, jovens de Santo Antônio Sudoeste, Campinas e outras cidades que nós estamos presentes na congregação. Como que vai ser a missão aqui em Guarapuava? A missão, ela vai ser, ela inicia hoje à noite, vai ser amanhã até domingo. Ela tem todo um programa a ser seguido, essa missão. E aqui hoje, Samuel, dentro da procissão da procissão de Corpus Christi, como que vai? Vai ter alguma participação especial ou vai ser só a caminhada mesmo? Primeiramente não, isso vai depender da organização, mas nós viemos para participar com a Diocese de Guarapuava, estar presente na cidade de Guarapuava. Um dia importantíssimo, né? Que é o dia de Corpus Christi. Exatamente. Muito obrigado, Samuel. Eu que agradeço. Samuel, que está com toda a juventude estigmatina aqui, Carbone. E o pessoal todo se organizou aqui em frente já ao carro de som, vai ficar atrás do andor para seguir com a procissão organizada aqui dentro, como o movimento da juventude, a pastoral da juventude estigmatina, que vai seguir até aí a Praça da Fé durante a procissão de Corpus Christi na tarde de hoje, Carbone. Quinta-feira, dia de Corpo de Cristo aqui em Guarapuava, e hoje é onde que nós seguimos com a procissão, eu, o blog do Alencar Souza, acompanhando a procissão desde a igreja ali, Matriz Nossa Senhora Santa Terezinha, e eu estou aqui agora na Praça da Fé. Como que vocês podem ver nas imagens, multidões muito fiéis, gente, você está aqui, a missa sendo realizada pelo bispo Dom Wagner, gente, o bispo aqui de Guarapuava, gente, muitos fiéis das paróquias, não somente de Guarapuava, também da nossa região. Todas as imagens você vê lá no nosso blog Alencar Souza Notícia.